Uma aeronave de pequeno porte caiu em Pará de Minas, no centro-oeste do estado. O piloto, único ocupante do avião, foi resgatado com ferimentos. O acidente foi flagrado pela câmera de um celular. O vídeo mostra a aeronave se aproximando do solo, vindo em direção à lateral do aeroclube. Antes de chegar, o veículo toca o muro de uma casa e cai na cabeceira da pista. Segundo os bombeiros, o piloto André Barbosa, de 72 anos, foi socorrido consciente e levado para o pronto-socorro local. Ele teria quebrado as duas pernas. As causas do acidente estão sendo investigadas.